3 na penitenciária de Rondonópolis e encontramos 75 chips. Cada chip, depois vocês vão ver, eles possuem o DDD da operadora do estado em que eles aplicavam o golpe. Ok? Então, como é que funciona o golpe? Nós registramos aqui na delegacia especializada de janeiro ocorrências relacionadas a esse tipo de crime de estelionato praticado por plataforma de compra e venda de veículos. Começaram a cair em campo e nós descobrimos que se tratava de uma organização criminosa oriunda do Mato Grosso e especificamente da cidade de Rondonópolis. E mais especificamente de dentro do presídio. Então, eles utilizavam o presídio como verdadeiro território para cometer crimes. A partir daí, nós conseguimos pedir os mandados de prisão e também 6 mandados de busca e apreensão de uma pessoa, inclusive prisão de uma pessoa que é a Tainara, que era gerente do bando, ela estava fora da prisão e ela que gerenciava, guardava os bens, guardava veículos. Nós fomos até a cidade na semana passada e conseguimos dados 75 chips operadora, porque eles aplicavam esse crime no Brasil todo. Só no Distrito Federal foram anotados aí esse ano 200 boletins de ocorrência relacionados a esse tipo de crime. Então, como é que funcionou, como é que funciona esse golpe? O vendedor R$ 70 mil. O criminoso, de posse de um celular e internet de dentro da cadeia, entrava em contato com o vendedor e se interessava pelo assunto. Nesse momento, ele pedia para que o vendedor retirasse o anúncio do ar, porque ele iria fechar o negócio. A partir daí, o criminoso clona um anúncio e anuncia por um valor muito menor que o valor de mercado, digamos R$ 30 mil. A vítima entra uma terceira pessoa, que é a vítima, se interessa pelo valor de R$ 30 mil e passa a fazer negociação com o criminoso, achando que ele é o vendedor. E a partir do momento que a negociação avança, a vítima fala, tá bom, mas eu quero ver o carro. Aí o criminoso entra em contato com o vendedor originário e diz assim, olha, eu tenho um funcionário ou um parente que eu estou devendo dinheiro para ele. Mas ele precisa, não fala de valores com eles, porque eu quero pagá-lo com um carro. Aí tudo bem. E aí a vítima vai lá, entra em contato com o vendedor, vê o carro, mas não tratam de valores, volta e entra em contato com o criminoso, dizendo assim, olha, eu quero fechar. Nesse momento, o criminoso dá uma conta de uma outra pessoa, de um laranja, a vítima deposita e depois ela é bloqueada no WhatsApp. Em seguida, a vítima vai até o vendedor e diz, olha, cadê o meu carro que eu paguei? Ele diz, não, não pagou para mim, não. Não recebi nada. E aí, quando eles descobrem que foram vítimas desse golpe, que tem feito vítimas aí pelo Brasil todo. E aqui em Manaus? Aqui no estado foram 30 vítimas. Os valores, aí teve vítima que perdeu R$ 70 mil, outras 35 mil, 10 mil, ou seja, é variado. Então, nós não temos ainda a real proporção. O que a gente sabe é que é um golpe muito sofisticado e um golpe que está sendo aplicado no estado todo. Agora, durante o processo policial, a gente vai aferir exatamente a extensão do prejuízo. Presos, alguém é daqui do Amazonas? Nenhum preso do Amazonas. Eles faziam, eram as vítimas aqui no Amazonas. Mas todos os bens que foram apreendidos, apreendemos um terreno com uma casa que eles estavam construindo já para lavar o dinheiro. Nós vamos pedir a penhora desse bem para que possa ser vendido e ressarcir as vítimas, veículos, motos, tudo isso foi apreendido e permanece na delegacia de Rondonópolis. Quanto tempo de caso até concluir? Quanto tempo de investigação para concluir o caso? Estamos 2 meses investigando, tá? O delegado Demetrios vai falar sobre a real extensão desse prejuízo e como é que era a forma de atuação deles, tá? Através dessas anotações aqui. Aí, gente, vocês estão aí ao vivo, direto da DEVT, né? Polícia Civil aí desarticula a quadrilha.
que praticava golpes pela internet dentro de um presídio estadual no Mato Grosso. Certo. Bom dia, pessoal. Bom dia, bom dia. Então, a investigação começou a partir do momento que o volume de vítimas foi muito grande, nos procurando aqui na delegacia, dentre outras distritais também, que enviaram um boletim de ocorrência para cá. E estimamos que as vítimas que compareceram aqui nesta delegacia, que são aproximadamente 30, como o doutor Guilherme disse, os golpes somados giram em torno de R$1 milhão só nessas 30 vítimas aqui dessa delegacia. Porque o foco dos criminosos, dessa organização criminosa, são carros de valores altos, de 50, 70, 100 mil reais, carros usados. Então, no livro de anotações dele, podemos ver ainda negociações de caminhões de mais de 100 mil reais, quase 200 mil reais de caçambas, caminhões utilitários de grande valor. Outro fator importante aqui, que a PC aqui do Amazonas é pioneira aqui nesse fato, nessa ocorrência, foi a primeira operação policial eficiente que resultou na prisão desarticulou essa organização criminosa. Aproveito a oportunidade para falar, avisar e comunicar às vítimas ou compradores de veículos na internet que tomem conhecimento da matéria aqui e fiquem no alerta que um carro Mata Bela Fipe não pode ser vendido por 30 mil, tem algo errado. Você que vai comprar um veículo pela internet ou algum outro bem, não faça depósito em contas de terceiro, não trate somente pela internet, marque encontros pessoais, analise o carro e veja se a documentação é própria da pessoa que está vendendo o veículo. Se você está tratando com João, o carro tem que estar em nome de João e você tem que checar toda a veracidade da documentação. Essa mulher que foi presa, ela que seria a pessoa que ficaria na internet procurando as vítimas? Não, quem fica na internet, quem faz próprios criminosos que já estavam presos, né, por outros crimes. O pessoal externo que foi preso, eles faziam os saques e faziam a lavagem do dinheiro. Doutor, em relação aos materiais, como tem lá dentro? Teve algum posicionamento, alguma coisa específica? Olha, isso é um problema, né? Todos os presídios sofrem com esse problema de entrada de celulares e outros objetos proibidos. Aí a gente não consegue efetivamente dar uma resposta sobre isso, porque não é nem da nossa competência. O vendedor dos carros, a pessoa que vendia o carro, ela por enquanto está isenta de participar do golpe? Não foi indiciado, quem participou foi investigado e tem seu mandado de prisão cumprido. A possibilidade de mais pessoas envolvidas nesse caso? As que foram procuraram a delegacia, os autores dos crimes são esses. Agora, se está ocorrendo em outros estados, a gente não tem esse conhecimento. Muito obrigado. Diretamente da DEFT, estamos aqui cobrindo, né, a coletiva aí da Polícia Civil, que desarticula a quadrilha que praticava golpes pela internet de dentro do presídio estadual, lá no Mato Grosso. Policiais civis da delegacia especializada em roubos e furtos aqui deflagraram ao longo da última terça-feira, né, a Operação Falsários, que resultou nos cumprimentos aos 16 mandados de prisão temporária por associação criminosa com estelionatário e lavagem de dinheiro. Além de 3 mandados de busca e apreensão, os infratores presos durante a ação policial estavam sendo investigados por envolvimento em um esquema criminoso que teve como vítimas usuários de um site de compra e venda de produtos em pelo menos 8 estados brasileiros, dentre eles o Amazonas. A gente vai agora mostrar para vocês o que foi recuperado aí nessa operação. Você pode ver aí, ó, o que foi apreendido pela Polícia Civil do Amazonas aí, ó. Os infratores que cumprem pena por outros crimes lá dentro foram apreendidos R$1.000 em espécie, documentos, telefones celulares e várias anotações aí, ó. Uma agenda com várias informações das vítimas, fazendo parte aí dessa ação que eles realizavam e praticavam de dentro do presídio.
E a quadrilha tinha ainda o suporte de duas mulheres, parentes dos infratores, que eram responsáveis pela movimentação financeira. E elas foram presas em bairros distintos em Rondonópolis, no Mato Grosso. E você que está aí antenado, informado, você que acabou de chegar, fique atento com essas coisas que podem acontecer ao longo do dia, né? Você ser terceirizado por uma pessoa para venda e você não faz a mínima ideia de quem seja, toma cuidado, porque esses sites de busca e venda, tem que tomar cuidado, gente, tem que tomar cuidado. É uma coisa que acontece para você ver aí, ó, para você ver o que aconteceu. Para você que acabou de chegar aqui no Portal Manaus Alerta, a gente está na coletiva aqui na delegacia, na DEFT, né? Que o que aconteceu nessa última terça-feira foi uma quadrilha que foi detida e praticava golpes pela internet de dentro de um presídio direto do Mato Grosso do Sul. E 8 cidades estão envolvidas aí, várias vítimas, e você também que está por fora, tome cuidado, bastante cuidado nesses sites de compra e venda, tá bom? Portal Manaus Alerta, a qualquer momento a gente entra ao vivo com mais informações, direto da DEFT, aqui na Alvorada.